Olá, amores, a paz do Senhor a todos. Tanto de hoje, estou aqui para mais um vídeo no canal. E como já viram aí no título do vídeo, até que enfim, Viviane vai trazer essas mesinhas postas aí, voltada para Páscoa, né? Viviane, você vem prometendo, vem comprando, vem mostrando as comprinhas, nada de mostrar as mesas. Hoje é o dia, né, gente? Como a gente já sabe, tudo é no dia. E hoje vai ser aquelas mesas mais voltadas para o tema mais lúdico, que é de coelhinho, ovinhos, mais consciente que o Senhor vive e que o verdadeiro significado é a ressurreição de Cristo. Mas como vocês já sabem, quem me acompanha, é o primeiro ano que eu vou estar montando mesinha mais voltada nesse sentido de coelhos, de ovinhos. Vai ser muito simples, não vai ter nada exagero, não comprei nada em excesso. Comprei coisas básicas porque dá para usar por muito tempo. Então, eu vou trazer 5 opções, tá certo? Tanto para café da manhã, lanche da tarde, ou janta, almoço, enfim, vou trazer essas 5 opções aqui para vocês. Mas também vai ter um vídeo que eu vou trazer aqui para vocês, específico aí para Páscoa Cristã, voltada aí para esse universo, né, verdadeiro, que é a ressurreição de Cristo. Mas hoje vou montar essas mesinhas, espero que vocês gostem, espero muito que vocês comentem aqui qual dessas mesinhas vocês mais gostaram, porque depois eu vou montar outro dia ela com as comidinhas para vocês verem. Hoje vai ser inspiração para vocês. Deixa muito teu like, é super importante para eu saber que vocês estão gostando, para ajudar no crescimento do canal. Se é novo no canal, veio pelo título porque gosta de universo de mesa posta, já fica por aqui que tem muito conteúdo bacana para vocês também. Ativa o sininho para não perder nenhum vídeo e comenta, tá, gente? Fala para mim qual mesa vocês mais gostaram, tá? Não sou profissional de etiqueta, de mesa posta, nada disso, mas aí a gente vai pegando algumas diquinhas e vai fazendo do jeito que a gente gosta para recepcionar as pessoas que a gente ama. E vamos deixar de falação e bora pro vídeo. Amor, só vou pedir pra vocês que ignorem algumas bagunças que tiver pelo fundo, tá? Hoje o foco é a mesa, porque eu estou em faxina aqui em casa, então vocês vão ver baguncinhas ao redor da mesa, certo? Mas eu quis mostrar aqui essa opção, já chegar dando dicas, que eu sou dessas e a gente tem que compartilhar o que é bom. Então, assim, gente, esse suplá aqui, esse jogo de suplá, foi minha mãe de coração que fez. Olha que lindo, gente, muito bonito nesse tom de verde aqui. Se vocês estiverem escutando barulho, tá, gente? Tá caindo um toró aqui, tá chovendo bastante aqui em Pernambuco. Então, é isso aqui. Só que Viviane gosta de elaborar e eu comprei esses fitilhos que eu mostrei em vídeo de comprinhas, ó, essas fitas de cetim, e fiz esse charme. Gente, não dá trabalho nenhum, você vai intercalando aqui, ó, você que tem um suplá em casa de crochê e quiser dar uma mudada aí no visual para combinar com alguma coisa que você vai colocar na mesa ou com a taça, enfim, com uma xícara que você quer combinar as cores, super válido essa dica aqui. Depois é só você tirar a fitinha, guardar para usar em outras ocasiões, para outras decorações. Pode mudar a cor o momento que você quiser. E eu achei bem bacana. E aqui, ó, eu deixei ele sem nada para vocês verem. Olha só. Sem graça, com vida. Brincadeirinha, tá, gente? Todos dois fica lindo. Mas eu quis trazer mais aqui esse tema hoje do verde com laranja. Então agora eu vou colocar aqui. Eu não vou ter como mostrar detalhado montando mesa, porque meu tripé ainda tá quebrado. Então não adianta eu encostar ali o celular, porque eu já percebi que eu tô encostando ali no celular e vocês só me veem, porque não tá vendo nada da montagem da mesa. Então eu vou montar e depois eu venho mostrando os detalhes, porque a gente não perde tempo, tá, gente? Então aqui a gente pega aqui a pontinha da fitinha, vai passando aqui, ó, vai passando por dentro e dando um espaço entre um e outro assim, ó, tá? Se você quiser dar um espaço com dois, você dá, eu quis de um em um assim, eu acho que ficou muito bonito. E agora eu vou fazer isso pra montar a mesinha sempre pra 4 lugares, tá? Bora lá? Pronto, amores, e aqui não tem mistério, você corta mais ou menos o tamanho que você vai querer, você mede no suplá. E aqui, ó, eu pego a fita e só tentar mostrar pra vocês. Aí aqui tem uma casinha, né, como, não sei bem o nome, não entendo de crochê. Então eu vou passar por cima, certo? Ó, vou passar assim e puxo. O bacana é que não precisa de costura, não precisa de nada. E olha como vai ficando o efeito. É só você ir pulando uma casinha pra dar um efeito. Ou você pode ir de duas em duas, se você quer mais... que fique mais aparente, você que vai escolhendo, tá, gente? Então, aqui, ó, muito bacana essa ideia, tá, gente? Eu gostei bastante. Fiz no outro também, vou mostrar pra vocês, em outra cor, quando eu for montar a mesinha, tá? Olha só, que lindo que vai ficando. Então, é isso, bora lá, né?
E, gente, olha só as fofurices aqui, né? Os chaveiros que eu mostrei no último vídeo de comprinha, que eu comprei esses chaveiros para fazer porta guardanapo. E olha que lindinho, vai combinar com várias mesas, tá, gente? Não só com essa opção. Vocês vão ver aqui, tá, as xícaras, pires, pratos de sobremesa, os talheres para sobremesa, que tem vídeo de comprinhas aqui. É, guardanapos eu vou usar esse nessa cor, um off-white, um begezinho, né, gente? Então vai ser esses aqui para a primeira opção, que vai ser para café da manhã, o lanche da tarde, café da tarde, enfim. E depois eu vou colocar os enfeites e vou finalizando mostrando detalhes, tá? Não vou mostrar todas as mesas aqui, tudo que eu vou usar, não. Eu finalizo com vocês mostrando como ficou o resultado, tá? Então bora lá. Olha que bacana essa dobra aqui do guardanapo, ó, para vocês fazerem. Olha que lindo que fica. Você pode colocar um ovo, você pode colocar um chocolate. Esse vídeo eu coloquei um bombom aqui. Fica muito lindo e super fácil, tá, gente? Eu vou estar ensinando para vocês aqui como fazer. Infelizmente, aqui o tripé não tá facilitando minha vida, né? Que tá quebrado. Então, vocês não, acabam não vendo tanto detalhe. Então, aqui você pode deixar uma mais em pezinha, dobrar uma, deixar assim. Mas traz todo um charme pra mesa. Olha só, gente, que lindo que fica. Fica muito bonito, né? Então, vamos lá. Então, amores, infelizmente aqui o tripé tá quebrado, não tem como mostrar muito detalhe para vocês. Mas aqui a gente vai pegar o guardanapo, dobrar ele ao meio assim, ó, gente. Deixar ele nesse triângulo. Não precisa ficar aquele triângulo perfeito, não, tá, gente? Deixa eu afastar aqui para mostrar para vocês. Inclusive, não sei onde tá o outro guardanapo, gente, para fazer os quatro lugares. Tô procurando aqui, não tô encontrando, mas enfim, vamos lá. Você fez isso, não é perfeito, certo? Você vai pegar aqui, virar o lado, ó. Deixar a ponta pra você, sua direção. Vai igualar o máximo que você puder, certo? E vai pegar aqui as duas pontinhas e vai enrolando. Enrolando. Ó, gente. Não tem mistério, não tem mais o que fazer, certo? Aqui, depois que você enrolou, você centraliza seu dedo no meio do guardanapo, assim, no meio. E faz isso, gente. Olha só que simples. Você vai dobrar ele ao meio, olha só. E aqui está pronto o seu coelhinho, gente. Olha só que perfeito. Aqui você bota um ovo, bota um chocolate, um bombom. Aqui você pode amarrar um barbante também, se caso você não tiver um porta guardanapo. Você amarrar ali um barbantezinho, uma fitinha de corda de sisal, fica muito lindo. E olha só o efeito que fica. Uma orelhinha caída e a outra não. Olha que lindo. Gente, fica perfeito. Fica perfeito. Então aqui eu seguro aqui na ponta, como eu tenho porta guardanapo, vou colocar aqui, ó, vou puxando, certo? Vou centralizar aqui o meu porta guardanapo. Eu deixo na altura que eu quiser, se for um ovo maior ou menor. Se for menor, você baixa mais seu porta guardanapo. E se for um ovo maior, você sobe mais, enfim. E olha que lindo que fica. Olha que perfeito. Olha só. Fica perfeito, tá? Deixa eu pegar um ovo de cozinha ali para vocês verem. Um ovo normal que a gente consome, para vocês verem. Peraí. Então, se eu até um ovo desse, se você quiser só ilustrar, dá certo. Se você quiser colocar ele só assim, olha como fica lindo. Se você quiser comprar o ovo de isopor também e pintar, desenhar, fica lindo, certo? Ou, cuidado para não quebrar, ou um ovinho desse mesmo decorativo, caso você não tenha um guardanapo assim, senão vai ficar muita informação, tá? Então, aqui, como eu tenho esse ovinho aqui, ó, eu poderia aqui amarrar um barbante, ó, cordinha de sisal e deixar só o ovinho aqui, ficaria muito bonito também. Então, é isso, amor, bora lá. Pronto, amores, e agora segue a primeira mesinha montada, certo? Achei que ficou linda, bem do jeitinho que eu queria, bem nesses verdes com laranja, que eu sou apaixonada por verde, gente. Todo mundo aqui que me acompanha já sabe, então sempre vai ter um verdinho aqui nas minhas mesas. E olha que linda essa ideia aqui desse coelhinho aqui, ó. Até se você não tiver, como eu falei, o porta guardanapo, você vai conseguir trazer, né, esse tema de Páscoa, porque fica muito lindo realmente, tá, gente? Então, eu não consegui achar outro guardanapo, mas eu vou mostrar para vocês que dá para fazer com qualquer um que você tem em casa, certo? Só que esse de tecido mais de algodão, linho, ele fica mais encorpado, fica mais firminho, tá? Mas dá para fazer com qualquer guardanapo que você tem em casa de tecido. De papel eu nunca fiz o teste, tá certo? Mas ficou assim, eu gostei bastante. Aqui eu coloquei o suplá. Lembrando, essa primeira opção aqui tá para
Um café da manhã, um lanche da tarde, um café da tarde, enfim, tá nessa proposta, certo? Os talheres de sobremesa, faca do lado esquerdo, aliás, faca do lado direito com corte para dentro, com garfo para o lado esquerdo, assim como o guardanapo também deve estar sempre do lado esquerdo, certo? Se caso não tivesse aqui, quisesse colocar a xícara aqui para frente, aqui do lado direito, eu poderia colocar o guardanapo aqui em cima do prato de sobremesa, mas aí essa proposta eu gostei mais, tá certo? Mas ficou assim o prato de sobremesa, o pires com a xícara, uma colherzinha para estar tá mexendo o leite no café, porque meu café já é adoçado, então eu coloquei a colherzinha aqui também. Que lindo, gente, que ficou! E essa fitinha traz todo um charme, né? Que delicadeza! Aqui da mesma forma, e aqui ficou o centro de mesa. Coloquei esse casal de coelhinho aqui super fofo, coloquei alguns ovinhos aqui para ele, essa cenourinha, esse buchinho aqui com um porta-guardanapo de orelhinha que ele vai entrar na próxima mesa. Mas ficou assim, olha só. Tá meio arreadinho assim, porque o bichinho tá meio querendo deitar. Mas eu gostei demais, gente. Vocês gostaram? Eu amei, tá, gente? Amei de verdade. Gostei muito. Agora eu vou mostrar aqui o outro guardanapo. Tô tentando, pegar só a mesa pra vocês não verem a bagunça. E aqui ficou outro guardanapo, ó, gente. É um tecido tipo aquele Oxford, então ele não é tão encorpado, mas também fica muito bonito. Dá para fazer também. Olha só como ficou delicado também. Gostei bastante, combinando com as cores. E é isso, vamos para a próxima mesa. Esse vídeo vai ficar um pouco longo porque eu quero detalhar bem as mesas aqui para vocês. Então, bora lá. E amores, as pessoas esquecendo o quê? O quê? O quê? O quê? As taças, minha gente. Ninguém vai tomar um suco, uma água, não é? Ai, meu Deus do céu, tanta empolgação aqui, gente. Como são mesas da inspiração, então acabei esquecendo as taças, mas resolvi usar essas transparentes que combina com tudo. Então, as taças sempre do lado direito também. E ficou assim, gente. Olha só com as taças, como ficou linda também. Apaixonada. Pronto, amores, agora a mesma mesa, só que na proposta aqui para um almoço ou uma janta, tá certo? Então, apenas acrescentei aqui o prato raso, que é o prato principal, o prato, né, de refeição principal, e aqui um pratinho de sobremesa para uma entrada, tá, gente? Então, dessa vez aqui, como eu não coloquei xícara, coloquei o guardanapo aqui em cima do prato, ficou muito bonito. E eu achei essa combinação muito bonita, tá, gente? Esse prato é um marfim, então ficou muito bonito combinando com um par de coelho, combinando com toda a mesa. E aí ficou mais discreto, no caso, as fitinhas laranjas, tá? Então, ficou dessa forma. Aquele lixo lá no fundo é a juta que eu cortei. Já terminei o meu trilho de mesa de juta, tá? Daqui a pouco, se não nesse vídeo, no próximo da mesa cristã, eu mostro pra vocês, tá? Então ficou assim. Achei o outro guardanapo. Então ficou ornando melhor, combinando melhor. Olha, gente, ficou linda essa composição também. Vocês gostaram? Então essa aqui seria uma proposta aqui para um almoço, para uma janta, tá? Com os talheres normal, tá? Tirei os de sobremesa e ficou assim. E vamos para a próxima. Pronto, amores, mais uma mesa saindo, a segunda opção para um café da manhã, lanche da tarde ou café da tarde, tá? Também fiquei encantada sempre aí nesses tons de verde com o begezinho que eu estou amando, tá, gente? Então vamos ver detalhes dessa mesa e daqui a pouco, já em seguida, mostro a opção para um almoço ou janta com essa mesma proposta, tá? Então aqui permanece o mesmo guardanapo, só mudei aqui o porta-guardanapo. Em crochê também, que tem vídeos de comprinhas. Olha que lindo, gente, que ficou muito bonito. E aqui, ó, gente, eu fiz da mesma forma nesse lugar americano que eu tenho em crochê no cru. Então, para trazer mais uma graça combinar, eu comprei essas fitas de cetim nesse tom de verde mint, um verde mais bebê, e coloquei em todos eles. E olha que charme, que delicadeza que trouxe para essa mesa. Então, quando você tira a fita, já fica aquela proposta, né, mais básica. Então, eu quis dar uma incrementada, acho que ficou muito bonito. Olha só, gente. Olha como dá um charme. Tá vendo? Fica muito bonito, tá, gente? Então, fica aí essa dica aí para vocês, tá elaborando. Então, permanecendo aqui, ó. O pires com a xícara, olha que lindo, esse coelhinho com os ovinhos, nos tons de verde com laranja. E aqui o pratinho de sobremesa com esse casal, ou é mãe e filho, não sei, mas que eu acho lindo demais.
É da Aliança, tem vídeo de comprinhas, tá, gente? Esse kit que eu comprei, né? Lindíssimo aqui para Páscoa. Então, vou usar por muitos anos, se Deus quiser. Aqui permanecendo da mesma forma, olha só, gente. Dessa vez eu quis utilizar as taças verdes, né? No tom de verde mais escuro, para tá combinando aqui com essa decoração. Coloquei os porta-guardanapo aqui, ó, gente. Tá vendo que dá para usar em várias funções, basta usar a criatividade. Então, aqui eu coloquei um coelhinho, que é o porta-guardanapo, ó, que tá aqui, tá vendo? Só fiz encaixar aqui para fazer uma graça. Permanece esse casal lindo aí, maravilhoso, que é eu e maridão. Ai, gente, amei, amei. E aqui eu coloquei outro porta-guardanapo, um ovinho aqui na lateral. E aqui permanece os outros lugares da mesma forma, gente. Que lindo que ficou essa composição. Vocês gostaram? Então, vai opinando os que vocês mais gostaram. Aqui tá os talheres, tá? E agora eu vou montar a opção para almoço ou janta. Pronto, amores, aqui está agora a opção se você quiser usar para um almoço, para uma janta, certo? Dá super certo. Eu quis manter o mesmo prato da primeira mesa, porque ele é um marfim e super combina com essa proposta. E essa borda eu acho que tem tudo a ver, tá, gente? Eu acho muito linda e super combinou aqui. O guardanapo sempre do lado esquerdo poderia ser em cima do prato, mas como tem essa estampa lindíssima, eu não vou esconder. Então vai permanecer aqui do ladinho para poder ficar bem visível aí o prato decorado, tá, gente? Ficou muito lindo, gostei bastante. Olha só que composição linda que ficou. Permanece os talheres da mesma forma, só fiz tirar o pires com a xícara e tá pronto para um almoço, para uma janta, tá, gente? Então, vai comentando aí, tá? Deixa eu só aqui, ó. Que lindo, gente. Tô encantada, encantada mesmo. Gostei bastante. E aqui, ó, sempre fiz a dobrinha nas pontinhas para remeter mesmo à orelha do coelho, tá? Então, bora lá para a próxima mesa. Então, amores, vamos para nossa terceira mesa de hoje, tá certo? Então, ficou assim, ó. Gostei muito do resultado. Ficou bem delicada. Essa proposta aqui, ela é para um café da manhã, ou um café da tarde, ou um lanche da tarde, enfim, chá da tarde. É uma proposta mais voltada para esse tema, tá? Essa opção aqui não vai ter para almoço e janta, não, porque este supply, esse lugar americano aqui, ele é para esses tipos de mesa: chá, café, lanche, essas coisas, tá? Então ficou assim. Dessa vez, ao invés de deixar o bombom, eu coloquei esses ovos aqui, certo? Esses ovos aqui é colorido. Com as orelhinhas que eu mesma fiz, né? Eu mostrei aqui em vídeo de comprinhas que eu comprei as argolas, as orelhinhas, os pompons e eu mesmo montei o porta-guardanapo, tá? A gente ficou assim: garfo do lado esquerdo, faca do lado direito com o corte para dentro, os talheres de sobremesa, tá? E aqui a colherzinha para mexer um açúcar, um leite, enfim, o que você consumir aqui é mais para mexer o leite. Então aqui tá o prato de sobremesa, o pires com a xícara com a alcinha pro lado direito, certo? Então ficou assim. Como essa linha Wolf, ela é muito clean, fica bem transparente, fica muito bonito, bem delicado. Aqui desse outro lado, a orelhinha rosa, com o ovinho aqui também da mesma forma. Gente, é o cachorro que tá ali raspando o piso, tá? Então tá um barulhozinho aí. Então eu mesclei, tá, gente? Como esse lugar aqui americano, esse suplaço, ele é mesclado, então eu resolvi mesclar com as orelhinhas também. Então ali do outro lado tá rosa e azul, e aqui tá azul e rosa. E as taças também eu optei por usar essa daqui da Lior, que é essa transparente com esse detalhe rosa no pezinho, que é muito lindo. E coloquei esses porta-copo aqui, rendado, que eu acho que super combinou, ficou bem delicado, bem lindo. E o centro de mesa aqui, bem temático mesmo, bastante ovinhos. Acrescentei aqui mais duas cestinhas. O tronco de madeira eu resolvi manter porque combina com tudo, né, gente? E aqui nesse outro cestinho, que é um coelhinho, coloquei esse outro coelhinho, um ovinho. E esse aqui é um porta-guardanapo que eu coloquei aqui, ó, só para dar um charme, mas é um porta-guardanapo que eu mesma fiz também. E ficou assim, coloquei uma cenourinha, o ovinho aqui, o buchinho permanece. E ficou assim, ó, gente. No mais, ficou assim. Coloquei essa lavandinha aqui para trazer mais um colorido. E ficou muito bonita também. Gostei bastante dessa proposta. Virando para aqui da mesma forma, tá, gente? Sempre para quatro lugares. E ficou assim, ó. Tá vendo? Vamos para a próxima mesa.
Pronto, amores, mais uma mesa posta aqui, eu falando para vocês do início que ia ser cinco opções, mas se a gente for contar direitinho, tá sendo mais de cinco, porque algumas mesas teve a opção aí, a maioria de almoço e janta também, tá, gente? Então isso conta, né? Porque aí você pode estar variando nos pratos, enfim, na decoração, se você quiser. Mas aqui tá saindo mais uma opção para o café da manhã, lanche da tarde ou café da tarde, tá, gente? Olha só, chá da tarde, enfim, como você preferir. Então aqui eu mantive o guardanapo praticamente em todas as mesas, porque eu tenho um guardanapo branco que eu amo usar nas mesas, mas como eu estou usando para quatro lugares, eu não achei o outro, ficou faltando, não ia combinar esse begezinho com o branco. E tinha um verde também ali, mas aí acabei deixando esse porque ele combina com todas as mesas, certo? Então ficou assim, gente. Olha só que lindo, permaneci. Só que aqui as orelhinhas dos coelhinhos estão todos no rosa. Essa mesa tá bem rosinha, certo? Aqui eu optei por usar esse prato aqui, ó, é um prato de sobremesa com o pires da linha Wolff e as canecas. Olha só, gente, essa eu chamo de xícaras, tá? Mas fala quando eu comprei que é caneca. Mas enfim, ficou assim e eu mesclei, tá? Eu utilizei uma branca e uma rosa em cada lugar. Então aqui tem uma branca, ali tem uma rosa, do outro lado da mesma forma. Por que que eu mesclei? Que dá para você também compor com o que você tem em casa. Porque eu não tenho quatro branca, nem tenho quatro rosa desse modelo. Então, para mesclar e combinar com a mesa, eu optei colocar duas de cada cor e ficou muito bonita a combinação. Eu gostei bastante, gente. Vocês gostaram? O que tá assim, mantive aqui o centro de mesa, que é bem colorido, bem para café da manhã mesmo, para um lanche, enfim, gostei bastante, vou manter. E aqui tá assim, mantive as taças também. Para quem não assistiu, eu que fiz, tá, gente? Eu coloquei essas fitas de pompom, comprei, ó, e coloquei assim e deu todo um charme. Eu acho que essa mesa super combinou aqui para esse clima de Páscoa. Gostei bastante, olha só. Vocês gostaram? Aqui estão os talheres de sobremesa, a colherzinha aqui para você estar tá mexendo seu café. E ficou assim, gente. Olha só. Gostei bastante também. Quando eu voltei para comprar, por isso que é interessante, se sua mesa comporta quatro lugares, você comprar tudo de uma vez, tá, gente? Às vezes a gente corre o risco de não encontrar mais. Quando eu comprei essas primeiras orelhinhas aqui, ó, eu só comprei duas, porque eu comprei duas rosas e duas azuis que vocês viram na mesa anterior. E quando eu voltei para comprar, não tinha, já tinha de outro modelo, essas são separadas. Então eu comprei e coloquei o pompom, comprei o pompom e coloquei. Ficou muito linda também, mas são diferentes, tá, gente? Olha só. Gostei bastante dessa mesa também. E é isso, agora vamos transformar essa mesa aqui para um almoço ou para uma janta. Deixa eu só ver aqui. Gente, por favor, tá, gente? Comenta aí o que vocês acharam e qual vocês mais gostaram. Então, amores, vamos finalizar mais uma mesinha, né, de hoje. Eu resolvi mudar o centro aqui, gente. Eu peguei esse vasinho que eu já tinha aqui em casa, que eu acho bem bonitinho essas florzinhas, ó. É uma latinha, acho muito fofinho. Saí enfiando, colocando coisas aqui que já coloquei nas mesas anteriores. Ovinhos, coelhinhos. Saí colocando aqui, tá, gente, ó. Porta guardanapo também por ali, tem mais ovinhos lá por baixo que desceu. E saí colocando as coisinhas aleatórias aqui mesmo para mudar um pouquinho esse centro de mesa, tá? Não ficou dos perfeitos, mas eu gostei assim mesmo, tá, gente? Mas a proposta aqui para almoço ficou assim, certo? Aqui eu resolvi colocar o guardanapo no centro, o prato de sobremesa com o prato raso. Dessa vez eu optei por usar os talheres dourados. E gostei bastante aqui do resultado. Também troquei a taça por esse tom de rosa aqui, um rosa mais escuro, né, gente? Um rosa aí quase puxando para um vinho. Mas eu gostei bastante dessa proposta aqui para esse almoço, para uma janta em família. Enfim, gostei bastante. Comenta o que vocês acharam, se vocês gostaram, qual que vocês mais gostaram, o que vocês mudariam. Amo a opinião de vocês. O bacana é que também aqui já, né, em todas as opções praticamente, já tem a sobremesa que é um bombom, né, gente? Um agrado aí para as pessoas que você for recepcionar, sua família. Enfim, eu gostei bastante. Tô dando um giro aqui, tá? Para vocês verem. Mas eu amei o resultado, tá, gente? De todas as mesas eu gostei bastante. Então, a que vocês mais gostarem vai ser a que eu vou trazer com as comidinhas aqui, pra tá compartilhando com vocês, tá?
Então, amores, o vídeo foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Cheirão no coração. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. O próximo, com certeza, vai ser as mesinhas de Páscoa cristão. Amores, eu vim só mostrar para vocês que, se vocês quiserem também deixar ele em pezinho assim no prato, também dá certo, tá? Mas como a minha argola ela fica mais na posição deitada, eu preferi deixar assim. Mas caso você amarrar um barbante ou sua argola seja tipo coelhinho feito eu tenho em pezinho, dá super certo, fica muito bonito também. Aqui eu já tirei o bombom, mas é tanto fica com o bombom ou sem o bombom. Basta você querer posicionar ele em pezinho que dá certo, fica muito bonito. Olha ali o outro, tá vendo? Aqui, ó. Coloquei só um ovinho para vocês verem que dá certo também. Então, como a minha orelhinha ela não fica para cima, eu não achei que ficou tão bonito. Mas se combinasse o coelhinho aqui, porque o coelhinho ele é bege com laranja, com verde, eu acho que não combinou muito com essa mesa. Então, por isso, eu preferi deixar na posição deitada. Mas se você quiser colocar em pé no meio do prato, também fica um charme. Então, é isso. E amores, olha a lindeza que eu resolvi deixar para o final. Na verdade, eu já tinha esquecido e quando fui guardar ali os jogos americanos, eu vi que tinha esquecido essa estampa aqui. Gente do céu, essa mesa ficou muito linda. Sou suspeita para falar, uma das mais bonitas. Ficaram para o final, tá, gente? Então, olha aqui, resolvi usar o trilho de mesa que eu mesma fiz, tá, gente? Conjunta, olha só. Gente, ficou muito linda essa mesa, tá? Essa mesa ela é para um lanche da tarde, um café da manhã, um chá da tarde, enfim, para essas opções. E aqui mantive da mesma forma o guardanapo com esse porta-guardanapo que tem tudo a ver com essa decoração. Troquei os talheres para esse com cabinho imitando bambu. Faca do lado direito, garfo do lado esquerdo, faca com corte para dentro. Resolvi mudar o pires, mas é daquele mesmo prato, tá, gente? Do mesmo modelo do prato raso e do mesmo modelo do pires dessa cor aqui, dessa xícara, tá? Eu quis mudar só para não ficar aquilo muito laranja, então coloquei um fundo mais neutro com o prato aqui de sobremesa da linha Wolff, também com essa transparência que favorece muito qualquer mesa. Olha só que linda, gente, que composição linda. Com essa taça no âmbar, que combinou super. Coloquei esses buchinhos aqui no meio com o porta-guardanapo ali, ó. Um cestinho. O centro de mesa eu mudei, mantive o casal, mas eu peguei o prato para bolo, ó, de coelho, de porcelana, que mostrei em vídeo de comprinhas aqui. Coloquei cenourinha, ovinhos aqui. E ficou um charme esse prato para bolo aí como centro de mesa também. Como a mesa é só de inspiração, então eu usei ele como centro, tá, gente? Olha só. Ficou linda essa composição aqui. Eu coloquei outro buchinho com o porta-guardanapo ali. E ficou assim, gente. Olha que linda que ficou essa mesa. Fala se não tá um espetáculo. Linda, né? Agora eu vou transformar ela na opção para um almoço ou uma janta, tá? Bora lá? Pronto, amores, aqui está pronta a opção para o seu almoço, para sua janta. Eu só fiz tirar o pires com a xícara e acrescentei dessa vez o prato raso, tá, gente? Da linha Wolff. Então, aqui está o prato principal, o prato raso, prato de sobremesa. O guardanapo eu coloquei aqui no centro. Não coloquei bombom nem nada, deixei ele só assim, que também fica muito bonitinho. E ficou assim, ó, gente. Os talheres aqui posicionados do lado correto. E ficou assim dessa forma. Eu gostei bastante. Vocês gostaram, gente? Comenta aí, tá? Eu gostei muito dessa composição aqui. Esse trilho favoreceu muito, ficou muito bonito. Olha só, que delicado. Olha o prato para bolo, como ficou fofinho aqui com esse casal. Top, né? Então ficou assim. E agora sim, amores, até o próximo vídeo. Cheiro no coração.